bom? Aqui é a Bel de novo e pra você que não me conhece, é a primeira vez que você está vendo o canal. Meu nome é Isabelle, mas podem me chamar de Bel. Eu tenho 21 anos, moro nos Estados Unidos e estudo numa faculdade aqui. E aqui no canal eu falo muito sobre isso. E agora também eu estou noiva, então eu falo bastante sobre casamento. Quer dizer, eu vou começar a falar bastante sobre casamento. Esse é o primeiro vídeo sobre a organização do meu casamento. E se vocês gostam desse tipo de vídeo e se você também é uma noiva de 2017 ou você pretende ser uma noiva não só de 2017, mas 2018, etc. Já se inscreve aí no canal, dá seu joinha, comenta aí quando vai ser o seu casamento ou o que vocês acham desse tipo de vídeo e eu vou continuar fazendo. E vamos lá! Então, esse vídeo é pra você que faltam entre 1 ano e 10 meses pra se casar. Quais os primeiros passos que vocês têm que tomar? Faltam 10 meses pro meu casamento. Nós vamos casar em outubro desse ano. E eu tô muito perdida, gente. Verdade, eu sou muito sortuda porque a minha irmã me deu de presente isso daqui, ó. Isso é um livro pra planejar o casamento. Então é super legal e eu vou mostrar um pouco pra vocês. E isso vai ser nossa guia pra organizar nosso casamento. Aqui diz os primeiros passos que você deve tomar. Então, se faltam 10 meses pra você se casar, como a gente fez um noivado de 10 meses, esse long engagement diz a partir de 12 meses, de 1 ano. Então, tem 1 ano, 11 meses, 10 meses, e a gente tá fazendo as coisas desses 3 primeiros meses, né? E a primeira dica que eles dão, que as famílias devem se conhecer, acho que no Brasil isso não é muito um problema, a gente conhece a família antes de noivar a maior parte do tempo, logo quando está em um relacionamento, um namoro normal. Mas aqui nos Estados Unidos é um pouco diferente, muitas vezes você não conhece a família até você noivar, até ter algo bem sério. E a outra coisa pra fazer, que eles dizem, é um quadro e botar suas ideias pro casamento e tudo, pra você ter uma ideia do que você quer. Eu fiz isso no Pinterest, então se vocês têm um Pinterest, abre lá um board, ou então cria um Pinterest, porque é muito útil, não só pra casamentos, e abre lá uma pasta, um board. É, tipo um quadro, e vai colocando as suas ideias na sua pasta. E a minha pasta tá cheia de ideias, de um monte de coisa, porque até antes de noivar, eu já, ó, tempão que tô botando as coisas lá. Com 11 meses, diz pra fazer uma lista preliminar de convidados. Então eu e o Diogo, a gente tava fazendo isso, a gente ainda não terminou. Mas a gente tá lá tendo uma ideia, né, de quantas pessoas a gente vai chamar. A gente quer que o nosso casamento seja bem pequeno, seja um mini wedding. A outra coisa que você tem que ver é que época do ano você quer que seja seu casamento. O nosso casamento aqui nos Estados Unidos vai ser outono. Também a gente tem que decidir se a gente quer um wedding planner, uma pessoa pra planejar nosso casamento ou não. Nós decidimos que não queremos, porque a gente está tentando manter nossos custos bem baixinhos. Às vezes vale mais a pena para manter custo baixo ter um wedding planner, mas a gente decidiu que não quer. Aí outra coisa é o anel de casamento. Comprar, se necessário, fazer o resize, mudar o tamanho. No caso, o que o Diogo comprou pra mim, tá lá na joalheria fazendo resize. Ficou muito grande, ele comprou um 7 achando que era um 6. Aqui os números são diferentes. Ele comprou um 7, ele achava que era um 6, mas meu número é 4,5. Meu dedo é muito pequenininho, olha pra isso, gente. Eu fiquei besta quando eu soube que era 4,5. Com 10 meses, a gente precisa marcar a data de casamento. Eba! E eu e o Diogo estamos conversando sobre isso. A gente já tem uma data, mas a gente ainda vai ver se a gente vai precisar mudar. E até o fim do mês a gente vai ter definido. Provavelmente vai ficar a data que a gente tem, eu não vou dizer agora qual é. Mas fiquem ligados no canal, porque logo logo vocês vão saber. Procurar locais para fazer o casamento. Isso é muito importante no caso meu e do Diogo, porque nós vamos nos casar em outro país. Nós vamos nos casar aqui nos Estados Unidos e nós queremos que todo mundo do Brasil que queira vir possa vir. Então precisamos organizar logo tudo para poder a gente mandar os convites para eles se organizarem para vir. Outra coisa, para um casamento na igreja, é necessário você ir na igreja e ver todas essas coisas. E na nossa igreja existem vários templos e nós acreditamos que o casamento é eterno, que não acaba depois da morte. Então, para isso, a gente precisa se selar. E esse casamento, que no caso é o nosso casamento na igreja,
é feito dentro dos templos da igreja. E precisamos marcar esse casamento. Nós queremos fazer no templo, que é o templo como símbolo da igreja. Aqui em Utah é a sede da igreja, então esse templo se encontra aqui. Levou 40 anos para construir esse templo e foi construído muitos anos atrás, então ele é muito histórico, muito lindo. É um castelo maravilhoso e vou até botar fotos para vocês verem. Se chama Templo de Salt Lake e nós vamos nos casar lá dentro. É, gente, isso é o que a gente tem para o nosso casamento até agora. Esse livrinho é muito útil. Se vocês têm acesso a um livro desses, eu recomendo muitíssimo. Então, passados meses, nós vamos ver mais coisas aqui. E eu tô muito animada, gente. Eu nunca tive tão animada na minha vida com uma coisa como eu tô com esse casamento. Eu amo muito meu noivo, então pensar que eu vou poder passar a eternidade com ele me traz muita felicidade. Gente, eu vou deixar todos os detalhes das coisas com vocês. Eu já tenho um monte de coisa, a gente já tem até cortina, a gente só vai casar em outubro, mas a gente já tem cortina, pratos, essas coisas que a gente ganhou de presente. E eu não vou poder mostrar tudo pra vocês, mas eu vou poder mostrar algumas coisas. Eu não posso mostrar tudo porque tá muito bem guardado. Tô tão feliz, gente. Uma coisa que nós já decidimos no nosso casamento é que nós vamos manter os gastos no mínimo. Então vamos fazer um casamento muito simples, mas ao mesmo tempo muito bonitinho. E eu quero mostrar tudo pra vocês ainda. Eu quero que chegue logo outubro. Eu quero que chegue logo outubro. Gente, se inscreve aí no canal pra ficar ligado em todas as novidades. E se vocês têm ideias pro nosso casamento, alguma ideia de como a gente pode economizar mais dinheiro, ou até de decoração, essas coisas, comenta aí que eu sou todo ouvido, preciso de ajuda. E é isso aí. Nos vemos no próximo vídeo. Eu espero que vocês gostem desse tipo de vídeo. Se gostaram, comenta, dá um like. Nos vemos e beijinho. Tchau, tchau.